Eu sou a Krika Monteiro. Eu sou grafiteira, ilustradora, designer e criadora de conteúdo. E hoje eu me considero uma artista multimídia. E a minha história, ela é um pouco longa, mas eu tive que reduzir aqui para Passar um pouco para vocês todo esse processo. Eu sou grafiteira desde 2001. Eu comecei a me interessar pelo grafite em 99, através do, da cultura hip hop. Depois disso, eu comecei também a me interessar pelo universo do designer e da criação e da ilustração. Então, eu fui, é, fui atrás de uma formação. Eu sou formada em designer de interface digital pelo Centro Universitário Senac. Entrei lá em 2004 e tudo isso é culpa do grafite, porque quando eu era muito nova, eu tinha acesso a revistas de grafite que me apresentaram outro universo que não era só o grafite. Eu vi muitos grafiteiros também que usavam suas artes para fazer outras coisas, como capa de CD. Na época era embalagens de produtos, então eu pensei que meu trabalho também poderia ir por esse caminho. Bom, para começar a falar da minha história, é, em 1999 é onde eu entro no movimento hip hop. Então eu era uma menina, eu era uma adolescente que começou a se interessar por uma cultura que eu nem sabia que existia várias coisas legais. Como eu desenhava desde os seis anos de idade. É, eu comecei a me interessar de cara pelo grafite, mas como a cultura hip hop tem quatro elementos, logo de cara eu me apaixonei pelo breaking, que foi uma das atividades do hip hop que mais me chamou a atenção. Mesmo não dançando, não participando do breaking, o hip hop me puxou muito para esse lugar de querer estar naquele ambiente porque tinha essa complexidade de pessoas dançando, pessoas tocando, pessoas cantando, e aí foi quando eu descobri o do grafite hoje tinha vários outros artistas que transformavam seus desenhos em grandes painéis grandes murais e aí daí em diante comecei a me interessar é, para entender para depois começar a pintar nas ruas eu comecei a pintar em 2001 só depois dessa caminhada em 2001 eu fiz o meu primeiro grafite na rua foi muito desafiador na época não tinha Muitos materiais, como hoje em dia a gente tem vários materiais de baixa pressão. Então, o meu primeiro grafite ficou todo escorrido, ficou todo cagado, como eu gosto de dizer. E é, mesmo assim, eu olhei ao meu redor e vi que tinha outros artistas também mais evoluídos, outros começando. E foi para mim é muito legal começar por conta de perceber que eu podia fazer o meu trabalho em grande escala. Aí, na sequência, eu comecei também a ter é, esse contato maior com as mídias, quando eu comecei, como eu falei em 2001, eu não tinha acesso à internet, então o meu acesso de mídia era as revistas de grafite. Então, através dessas revistas que eu comecei também ter um contato maior com grafiteiros do mundo inteiro e também da cena daqui, da onde eu nasci e vivo, que é São Paulo. Percebi que dentro desse meio tinha outros artistas que também faziam a sua linguagem visual da rua, trazendo também para o universo de em outras plataformas, como por exemplo, a parte de criação, ilustração e designer. E aí foi onde eu fui procurar entender esse caminho do design gráfico. Em 2004, eu entro na universidade. Então, eu costumo dizer que o grafite me possibilitou a entrada dentro da universidade, onde eu fui explorar também outros universos. Eu sou formada em designer de interface digital pelo Centro Universitário Senac. E lá é onde eu pude ter essa experiência de vivenciar várias coisas, como o audiovisual, a criação... Então esse universo hoje da internet que vocês vivem habitam, eu peguei desde o início. Então abriu também um, um leque de possibilidades para eu inserir a minha cultura urbana, o grafite, tudo que eu via dentro da cultura hip hop dentro desse universo. Em 2006 eu começo a estagiar com um ilustrador publicitário que é o Daniel Cabaleiro. Foi lá que eu aprendi o que era ser ilustradora. Porque eu nunca vou esquecer de uma coisa que eu aprendi nesse meio, que foi você saber desenhar e você saber ilustrar. Então, a ilustração, você contar uma história. Então, eu sabia desenhar, eu não sabia ilustrar. Então, quando eu fui fazer esse estágio, ele abriu também um monte de possibilidades de pensamento na minha vida, onde foi quando eu comecei a traduzir em imagens, sentimentos e também conceitos. Né? Eu comecei também a entender melhor o que, que eu queria passar adiante com o meu trabalho artístico. Em 2008 eu me formo também no designer de interface e aí eu vou para o universo que já não é mais estágio. Aí é onde eu já vou entrando aí para a parte de criação na parte de design digital mesmo, eu começo a trabalhar com site, eu começo a fazer layout, então eu vou para uma agência que é um Brasil e depois disso eu vou para o UOL. e aí aonde é eu trabalho no maior portal do Brasil, basicamente as coisas caminhando, já era um grande começo onde eu estava ali em 2009 quando eu, saio, eu já estou formada então de 2009 até 2013 a minha vida inteira é, dentro do designer foi trabalhando em site, então eu peguei todo esse começo, desse processo de a era dos, dos blogueiros, a era do youtube até chegar nos dias de hoje que a gente está falando de criação de conteúdo, né? em 2014 eu olho para tudo que eu faço sendo grafiteiro ilustrador e designer, eu já trabalhava como Freelancer também trabalhando com ilustração, e aí é onde eu percebi que. O volume de trabalho que eu estava fazendo era maior do que o trabalho que eu já estava exercendo no mundo corporativo. Então, aí é onde eu me equipo e monto o meu primeiro estúdio de criação. E aí é onde eu também começo a trabalhar 100% o meu trabalho autoral. É aí onde nasce meu canal no YouTube também, onde eu tenho a necessidade de trazer à tona as histórias e os bastidores da vivência da minha, da minha vivência enquanto grafitoria. Mas também de todos os outros que fazem todo esse rolê acontecer, como, por exemplo, outros grafiteiros de várias regiões, e também os produtores e os fotógrafos, as pessoas que, que gravam os espaços. Então, para mim era muito interessante trazer e mostrar. Não só o fazer do grafite na rua, mas mostrar a vivência dessa galera. E também foi aí que eu comecei a me interessar muito é, pelas histórias das pessoas. Eu comecei a fazer mini docs, eu comecei a entrevistar os meus próprios amigos. E aí foi onde eu percebi que eu comecei a criar um registro onde não existia é, ainda algumas pessoas no Brasil é, fazendo dessa forma, sendo do grafite, levando o seu próprio equipamento no, nos lugares. Eu mesma editando todo esse conteúdo e aí é onde nasce esse lugar que hoje vocês conhecem como criação de conteúdo. Eu estava ali naquele momento experimentando e trazendo também essas histórias à tona. Durante esse processo eu entendi que eu tinha me tornado uma artista autoral que eu podia trabalhar com meu próprio Trabalho que eu podia estar em vários lugares, e foi nesse momento que em 2018 eu fiz uma parceria é, com a turma da Mônica. Eu fui trabalhar no estúdio da Maurício de Souza Produções. Antes eu fiz um projeto que chama Donas da Rua, e daí em diante a gente criou esse vínculo, e aí eu fui trabalhar no maior estúdio de quadrinhos da América Latina. Que para mim foi uma grande experiência e um grande aprendizado também, como artista e como profissional também dentro do designer. Porque muita gente me pergunta se eu fazia quadrinhos dentro do, da Maurício de Souza. Eu não fazia, eu fazia parte da equipe de projetos temáticos. Que cuidava dos parques da Turma da Mônica. Então, por ser grafiteira e também trabalhar em escala, isso para mim foi muito legal, porque eu trabalhei com vários arquitetos, eu tive uma noção muito grande do que, que é fazer projeto real em grande escala, de você fazer também algumas coisas com escultura e tudo mais. Então, a minha passagem dentro da Turma da Mônica como designer foi muito legal. Como grafiteira, dentro da Maurício de Souza, eu também fui muito prestigiada. Eles me levavam em consideração enquanto uma pessoa que se posicionava politicamente. Então, eu fazia parte da comissão de diversidade da empresa. Então, para mim, tudo isso também trouxe muita bagagem e muita experiência de entender também o outro lado: o outro lado que é o mundo corporativo e as pessoas que desejam serem representadas. Por marcas, então para mim esse momento foi muito importante na minha caminhada. Em 2020 vem a pandemia, então eu vou trabalhar em home office. Volto a trabalhar em home office, na verdade, porque 2014 é como eu me torno essa artista 100% trabalhando com o meu autoral. Eu tive esse momento de ter que segurar meio que os pratos, a Crica e também a empresa Maurício de Souza que eh, as duas coisas estavam no momento equilibrada, mas de repente eu tive que fazer uma escolha. Então, em 2020 veio a pandemia, aí todos nós fomos trabalhar de casa, alguns de nós, né? eu fui essa pessoa que fui trabalhar de casa, e ao mesmo tempo eu conciliava Maurício de Souza e trabalhava com a Crica, né, sendo essa artista que eu sou hoje. E aí, como eu já sabia, eu teria que fazer uma escolha. 2021, eu tive que sair da Maurício de Souza e aí é onde eu entendi é todo esse meu processo e que hoje eu me considero uma grafiteira plural. Eu me considero uma artista multimídia por toda essa minha trajetória que eu contei aqui. E tudo isso é, me traz esse lugar de tentar explorar o máximo do que eu sei fazer e tentar passar adiante para algumas pessoas que queiram também seguir a mesma trajetória que eu. E aí, 2022, seguimos agora com 2023. Eu Entendi todo esse meu processo de lá de trás até agora. Muito interessante falar isso para vocês, porque essa visão que eu tive foi: eu passei por toda essa caminhada para chegar até aqui. Então eu entendi que eu tenho uma visão de artista, mas que eu não sou só artista, eu também sou uma marca. Eu aprendi a ter uma visão 360 graus para fazer tudo isso que eu faço hoje. Isso só me traz também um lugar de aprendizado. Então eu tô aprendendo cada vez mais com tudo que eu faço e eu entendi que as empresas, as marcas, as pessoas, quando vão me contratar, elas estão contratando também uma marca e uma pessoa que entrega uma um profissional da arte. Então, no meu caso, chegar hoje e conseguir, por exemplo, passar por toda essa trajetória uh, e fazer trabalhos gigantes como grandes painéis, grandes murais, é, fazer também parcerias como por exemplo, eu fiz com a Marvel e desenhar uma tempestade na minha versão é para mim um, uma grande vitória. Como a minha vida e a minha trajetória tem muitas coisas, eu vou começar a falar de alguns projetos que para mim têm um significado muito grande. O primeiro é o mural que eu fiz no centro da cidade de São Paulo, na Rua Direita, que é o projeto Tarsila Inspira, que é um, um mural onde eu tive que fazer uma ressignificação da pintura a negra de Tarsila do Amaral. Fazer esse projeto, além de desafiador com relação ao tamanho dele, em proporção, foi para mim um desafio é, trazer pro tempo contemporâneo que a gente está vivendo, porque a Tarsila fez essa obra num período específico da vida dela e eu tive essa missão de traduzir essa obra ao meu olhar. Então eu fui buscar nas minhas pesquisas, nas minhas referências de afrofuturismo esse ressignificado que eu dei, que o nome até da obra eu coloquei de Preta Rainha. Eu fiz um resgate, como a gente chama, olhar para trás, que é Sankofa, em três momentos, que é o passado, o presente e o futuro, trazer essa obra no meio da cidade de São Paulo e falar Falar de ancestralidade foi muito especial. Eu fiz uma, uma obra que mexeu não só com a minha parte de preocupação enquanto entrega de trabalho, mas uma coisa que foi no meu interior mais profundo, que é olhar realmente para trás na ancestralidade negra e entender o quanto o povo negro foi roubado e. Trazer isso tudo numa obra que poderia impactar milhares de pessoas que, passa, que passam ali diariamente. E essa obra é um marco também para mim porque ela já virou uma obra que as pessoas vão estudar, vão visitar. Já saiu um livro de, de escola, é, tem excursão de escola que faz esse trajeto para mostrar a, a obra que eu fiz. Então é, um, é uma grande responsabilidade. Essa acho que foi uma das primeiras artes que eu entendi o ciclo que eu estava vivendo, que era um processo onde eu saio desse lugar do grafite onde eu tô. Na rua, nos projetos sociais, e aí eu vou para um projeto de grande escala. E na sequência, como eu disse, a minha raiz é o hip hop. Eu não podia deixar de fora o meu trabalho, que é a minha raiz. Mesmo eu pintando murais, mesmo eu fazendo vários é, trabalhos muito elaborados, o grafite é a minha raiz. Então eu sempre estou inserida em projetos sociais, como é, projetos onde vai ter mutirão de grafite, o grafite contra enchente, que é um projeto super bacana de poder fazer. Falar aqui, que é onde as pessoas se movimentam realmente para é, pressionar o poder para melhorias da comunidade que está que vivendo aquela situação. É, tem também os 50 anos do hip hop que a gente está completando. Então, fazer parte desse movimento e ser é construção e estar dentro desse rolê até hoje, sendo convidados pelos meus. Próprios amigos a pintar, a ser curadora muitas vezes de projeto e também é, participar efetivamente criando o projeto junto. Pra mim é muito significativo e, fora os encontros de grafite com os meus parceiros e amigos e amigas de vários lugares daqui de São Paulo e do Brasil inteiro. Então, eu não podia deixar de falar dessa minha raiz, porque, mesmo fazendo vários projetos bacanas com marcas e tudo mais, essa é a minha raiz e é onde eu vou estar sempre, é onde eu vou estar pintando e vivenciando com outros artistas, seja aqueles que estão também, como eu, há muitos anos fazendo grafite na rua ou simplesmente apoiando aqueles. Que estão chegando agora. E agora eu quero contar também um pouco dessas minhas parcerias do grafite com outros artistas. Eu fui muito surpreendida quando eu fui convidada pelo Racionais para participar da live deles, ainda ali naquele período final de pandemia, e receber esse convite para mim foi uma coisa extremamente inusitada. Eu sendo mulher também, porque o Racionais tem muito esse lugar de como ser um grupo de rap na sua maioria masculina e o palco geralmente sempre tem figuras masculinas. E eu me lembro muito bem da Eliane Dias falando: "Vamos colocar mais mulheres nesse rolê". E eles me levaram para fazer um grafite para ser parte da cenografia da live. Então, para mim também foi um momento muito específico, muito especial, que eu entendi também onde que a gente pode estar tá também com os nossos ídolos, porque eu também sou da Zona Sul como racionais e por algum motivo também a gente tem essa conexão de vida. Então, para mim fazer parte desse projeto da live do Racionais foi um marco também por conta de ser também um projeto que estava vinculado com a ONU naquele período onde estava todo mundo passando por muitas coisas e inclusive a arte estava sendo muito prejudicada por conta de as pessoas terem que se adaptar, não ser mais físico, mas ser online. Então, para mim, foi um momento muito importante e também é, mostrar para todo mundo que o nosso trabalho ele pode estar tá circulando em vários lugares e várias pessoas estão de olho na gente. E a outra parceria que eu não posso deixar de falar que está ainda, a gente está trabalhando juntas. Para mim, isso é um grande, uma grande felicidade. Um marco, eu não sei nem o que falar sobre isso porque eu sou uma pessoa suspeita, eu sou fã da Ludmilla e a Ludmilla tem um projeto que chama Numa Nice. E o Numa Nice, ele acontece em várias partes do Brasil e toda vez que tem, ela envolve várias pessoas que também têm outros trabalhos, como eu com grafite. Aqui em São Paulo, eu faço parte desse time. Né? Então eu participo dos Numanices, eu faço vários painéis no Numanice, então também é muito interessante você pintar dentro de um evento como esse, de um grande show de uma grande artista que você admira e que também é uma mulher que tem uma caminhada de correria, de muita luta. E eu passei a observar o meu trabalho de outra forma também. Dentro desses ambientes. Porque é um contato intenso com as pessoas. Então, assim, é um show. Então, não é um momento, tipo, específico. Que você tá na rua pintando e, sei lá, passa uma pessoa e. Te e fala com você rapidinho. Nem, é, nem sempre as pessoas estão ali, tipo, atentas em você. Então, no Manaus, nice, as pessoas estão atentas em você, pintando, as pessoas tiram fotos, as pessoas querem falar com você. Então, existe várias, é, várias coisas nesse processo. Que não é só assim, o pintar. Eu percebi que é uma performance também. Então, eu entendi que o meu trabalho ele foi nesse lugar de arte e performance, que tá sendo uma experiência bem interessante também. Eu falei bastante aqui do grafite, mas tem uma área que o meu coração bate muito forte, que é a ilustração. Eu sou ilustradora, como eu contei aqui antes, aprendi isso. De uma forma muito interessante, de uma forma muito raiz, e eu levo isso para minha vida. Eu amo grafite, mas uma outra paixão que eu tenho é a ilustração. Então eu já fiz muitos trabalhos legais, e ultimamente eu tenho feito cada vez mais. E um que eu preciso destacar é o trabalho que eu fiz para a seda, que eu tive que ilustrar cinco é, mulheres, e essas mulheres têm é, seus valores. Suas trajetórias. E sempre quando é ilustração desse tipo, onde eu tenho que retratar pessoas da vida real, é uma responsabilidade muito grande, porque a gente precisa ser fiel àquela figura daquela pessoa, então para mim a ilustração e, e retratar também, é, as pessoas sempre vai muito por esse caminho de entender como que é aquela pessoa, o que que ela passa com o trabalho que ela faz, então nesse trabalho específico que eu fiz também, foi um trabalho onde ia ser uma gincana na fazenda, ia passar essas ilustrações desses artistas, e no final Todas elas iam levar e receber um quadro. Uma outra coisa da ilustração também é a capa de livro e de vez em quando eu recebo sempre os trabalhos de acordo com aquilo que eu acredito. Ainda bem, né? Porque é muito difícil a gente, às vezes, fazer às vezes, um trabalho que é um pouco aleatório. Então, também tive a oportunidade de fazer uma capa inédita do Farrapos de Ideias que é da Antonieta de Barros e uma outra coisa também que está inclusa aí na minha vida artística são as pinturas eu pinto vários quadros e há pouco tempo também fui chamada para fazer parte da Bienal Internacional de Grafite pintei uma tela retratando e fazendo uma homenagem também as grafiteiras inclusive eu sempre tô lá no pixel show junto com a Posca que sempre me leva para fazer uns live paints. E também eu faço esse tipo de trabalho com outras marcas, com outras pessoas. E esse é um pouco do meu universo das pinturas, de tudo. É um pouco de tudo que eu faço criativamente, mas tem um outro lado que eu gosto muito, que agora eu vou falar, que é a criação de conteúdo. E agora eu quero falar um pouco sobre criação de conteúdo, que eu percebi que toda essa minha bagagem, toda essa história, todas essas artes que eu tô falando para vocês, se resume também nesse lugar que eu me identifiquei como criadora de conteúdo. Eu percebi que através do que eu faço, muita gente tinha muita curiosidade de saber esse universo e tudo mais. Só que de vez eu ficar falando só eu sozinha sobre a minha própria trajetória eu criei algumas lives e chamei vários artistas do, do universo primeiro do grafite tem outras pessoas também que eu chamo pra gente trocar uma ideia que por exemplo produtora são pessoas que estão nos bastidores de tudo isso para trazer um pouco de visão do que é mercado, do que é também suas próprias vivências. E aí eu criei as lives, e as lives eu também pude colocar um pouco de mim, que era uma coisa que eu sempre tive, que é uma parte que eu não publico muito, não mostro muito, que é a minha área de designer, que eu comecei a aplicar também nas capas do, das lives, né? então eu comecei a trabalhar um pouco mais a parte de identidade visual, a parte também de animação que é uma parte que eu gosto muito de fazer, então eu comecei a aplicar nisso que é uma outra vertente da minha vida artística também, então eu aproveitei essas duas coisas que é o design e a criação de conteúdo e juntei numa coisa só, trazendo também informação para galera e trazendo também aprendizados e histórias, porque toda vez que eu faço uma live com alguém eu também aprendo de alguma forma. E é isso tudo. Eu espero que vocês tenham gostado dessa história, espero que vocês também se inspirem na minha história e na história também de outros artistas como eu. A gente quer colorir o mundo aí. E para vocês me encontrarem nas redes sociais, eu tô no Instagram como crica.monteiro, crica com C, tá, gente? E crica você pode encontrar no YouTube, no TikTok, no Behancer. É lá onde vocês podem estar tá me encontrando e acessando todas as coisas que eu faço. <coughs>